Sejam bem-vindos a mais um Condomínio Soluções, um programa que trata de assuntos do dia a dia condominial. E o tema de hoje, logo após a vinheta. Fala pessoal, estamos de volta aqui. Antes de iniciarmos o programa, se inscreva no nosso canal, ative o sininho para receber as novidades dos próximos programas. E o tema de hoje, quem vai nos dar é o Mauro Possato. Fala pessoal, hoje a gente vai conversar um pouco sobre as penalidades administrativas que a gente tem que aplicar dentro dos condomínios por infração a regulamento interno, infração à convenção, esse tipo de situação. Geralmente muita gente cobra o síndico da aplicação das penalidades e as pessoas também confundem um pouco as coisas. Elas acham que a simples aplicação de uma penalidade administrativa ela resolve o problema do condômino e não, muitas vezes não resolve, porque o condômino, eu falo que fazer errado é um direito que todo mundo tem. Todo mundo tem o livre-arbítrio de fazer uma coisa errada, de ultrapassar um farol vermelho e tudo mais. Só está sujeita às consequências dos seus atos. E as penalidades dentro de um regimento interno, elas são consequências de atos infracionários dentro de um condomínio residencial, comercial. E aí, Voltão, o que você tem para dizer a respeito? Eu sei que você nunca tomou multa no condomínio onde você mora. Volta falando aqui nos bastidores que ele nunca tomou uma multa. No condomínio, que eu moro, não. Só no trânsito. Eu vou até... Porque assim, ó, tudo existe regra, né? Como você falou, você tem direito a burlar ou a não cumprir algumas regras e aí você sofre com as consequências daquilo. E vou citar um exemplo que me aconteceu hoje de manhã, que eu falo hoje, para eu poder estar aqui gravando, eu tive que levar meu filho na escola o dia todo. Ele só estuda à tarde, mas a gente deu um jeito lá na escola, a escola aceitou que a gente levasse ele para ficar hoje em período integral, minha esposa está trabalhando, para eu poder vir aqui. E já tinha um brinquedo na mochila, que a minha esposa colocou ontem à noite, que ele já tinha pedido. E aí eu falei para ele assim, você vai pegar mais algum brinquedo? Não, pai, não pode. Só pode levar um brinquedo. Não pode levar dois brinquedos. Só pode levar um. Ou seja, é uma regra que existe na escola, que na sexta-feira é o dia do brinquedo, as crianças levam brinquedos, porém, não pode levar dois. Só pode levar um. Então, isso já faz parte da educação das pessoas. E aí a pessoa chega num condomínio, pode entrar com dois visitantes na piscina e ela quer entrar com cinco. Ou não pode entrar nenhum e ela quer levar. Ou não pode entrar nenhum. Eu estava saindo outro dia do meu condomínio, as pessoas descendo do Uber, três pessoas, três mulheres, já de roupa, era direto para a piscina. Ah, mas na praia pode, né? Não, mas no clube do condomínio não pode. Então eu falo assim, infelizmente nós... É um pouco pejorativo falar assim, nós brasileiros, mas é uma verdade, porque o brasileiro faz aqui, quando vai para fora ele respeita as regras, né? Mas assim, não precisaria nem existir o regulamento interno do condomínio se todo mundo tivesse o cuidado e o respeito com o próximo. Ontem eu estava saindo de um condomínio e lá o cocô de cachorro na passagem. Pô, a pessoa não viu que o cachorro fez... Tudo bem, o cachorro pode fazer, acontece, não conseguiu segurar, mas custa alguma coisa a pessoa pegar ou avisar o pessoal da limpeza, ó, tô saindo, não tenho nada para pegar aqui, meu cachorro fez cocô, se me desculpe, foi uma falha, né? Aí você tá isento dessa notificação, dessa multa, porque você percebeu e tá corrigindo aquilo que foi feito, né? Não é um descumprimento. Em compensação, num outro condomínio, a menina entrou com o cachorro no elevador, o cachorro vomitou, ela estava lá, nem se deu conta, saiu e ficou lá o vômito do cachorro no elevador.
né? É, a grande questão de multa, de advertência, essas coisas, é a repercussão que isso traz para dentro nós, síndicos, né? Sim. Porque eu costumo dizer assim, ontem eu fui numa assembleia e aí um cara consultou lá o meu Reclame Aqui, viu que eu tenho algumas reclamações, aí perguntou, mas por quê? Porque, cara, imagina, você cuida de, sei lá, 19 mil unidades, 19 mil pessoas, né? Você pega lá, sei lá, 19 mil pessoas, 15 mil pessoas. Quantas dessas pessoas você já multou? Quantas dessas pessoas você já advertiu? E eu costumo dizer que o amor, né? acaba ali a partir do momento que você apresenta uma notificação, uma multa para a pessoa. Porque por mais, obviamente, raras exceções são pessoas coerentes que recebem aquele, poxa, eu estava errado mesmo. Mas a maioria das pessoas recebe uma multa, recebe uma notificação. Ah, não, é assim? Então tá bom, então agora eu vou fiscalizar, agora eu quero ver mesmo. Você multou por conta do... Eu acho mó legal isso. Mas agora, não, eu falo, putz, é maravilha. Se você ficar atrás de todo mundo que fez cocô do cachorro e não recolheu e me passar, pra mim vai ser ótimo, sim, porque é muito difícil isso. Então, a grande questão é, por isso que o cargo de síndico é muito complexo, também é muito difícil o relacionamento por isso. Nós temos que tomar algumas medidas que muitas vezes vão desagradar algumas pessoas, né? E outro ponto que eu acho importante, eu estava comentando com vocês aqui, a gente precisa ter uma coerência também no valor das multas, né? Fazer, de repente, uma tabela escalonando as multas, né? Você até falou, ah, mas não está no regulamento. Tá no regulamento, mas por isso que... Não é porque está no regulamento uma vez que vai ter que ficar aquilo a vida inteira. Sim, né? Porque, por exemplo, eu acho abusivo... Que nem você pagar uma multa de uma cota condominial, de R$1.000, por exemplo, se você deixou o cocô do cachorro, entendeu? Eu acho que isso tem que ser escalonado, sei lá, por 25%, a primeira vez leve, 25%, depois 50%, enfim, escalonando isso, porque realmente acaba sendo muito pesado, né? Aí você faz uma comparação, o cara parar numa vaga errada, leva uma cota, sei lá, R$1.000. Se estaciona na rua errado, a multa do próprio Detran não é essa. Cento e pouco, certo. Então, eu acho que tem que ter uma coerência, né? A multa, a gente tem que ter um bom senso também, né? Para multar. Você não pode ser aquele condomínio que é general, ah, pisou na grama. Eu acho que tem que ter a questão da advertência, tem que ter... Eu gosto de trabalhar muito também com carta de orientação, né? Por exemplo, mudou um condomínio novo, tá fazendo barulho, eu não vou dar uma advertência, eu faço uma carta de orientação, lembrando para ele as regras, lembrando para ele como que é vir em condomínio, de repente ele nunca morou. Aí se ele continuar, aí você dá uma advertência. Mas enfim, acho que tem que ter um certo cuidado também, até mesmo para manter lá a harmonia dentro do condomínio. Eu digo que cada condomínio tem a sua particularidade, né? O que eu acho engraçado é... Não, mas é interessante você começar a olhar o comportamento das pessoas e uma série de coisas. Você passou no farol vermelho, você deixou seu carro estacionado num lugar errado, você toma uma multa, você toma uma penalidade, seja ela qual for, e você fala, puxa, realmente eu fiz besteira. Paga e pronto. Paga e pronto. Agora no condomínio, cara. No condomínio é... Por isso que eu gosto do Mauro. Eu tava pensando justamente isso que ele tá falando. Ninguém reconhece que fez a coisa errada. Não. Ou se fez a coisa errada, acha que você está sendo exagerado na penalidade que você está aplicando. Dentro da questão do condomínio, o que impere é a lei de Gerson, de levar vantagem em tudo. Sabe, eu vou fazer um furo na parede às 10 horas da noite apenas. É só um furinho. Eu estou incomodando o resto do coletivo condominial, mas é um furinho. E uma particularidade, um parênteses aí, no trânsito tu não tem a notificação. É a multa direto. É. No condomínio tu ainda avisa ele. Então aí o síndico vira alvo de Reclame Aqui, o síndico vira... O general do negócio, o objetivo do síndico é ganhar dinheiro com multa, como se de repente uma multa que, sabe, uma cota condominial, que nem você falou que é exagerada, mas para o condomínio não faz diferença nenhuma na previsão orçamentária, sabe? E eu falo que não existe coisa que eu menos gosto de fazer na gestão condominial do que aplicar uma penalidade, seja ela qual for. E não é porque isso é uma medida impopular. É porque quando você aplica uma penalidade dentro de um condomínio, ele é atestado da falência daquela pessoa morando em coletivo. Sim. Sabe? E aí entra aquilo que o Gustavo falou da questão do bom senso.
é óbvio, às vezes acontece, você está andando com seu cachorro, sem querer, ele foi lá, fez uma Sim. coisinha, é, você às vezes está andando ali, cai uma garrafa, arrebenta a sacolinha do supermercado, quebra tudo ali, é, você deixa cair uma lata de tinta dentro do elevador, essa lata de tinta estoura e suja o elevador inteiro, você tem que limpar e você toma uma advertência, é, às vezes você... Tá andando, tropeça, cai, quebra alguma coisa, não sei. Infelizmente, as coisas acontecem, só que quando elas acontecem, a gente tem que estar preparado e aceitar a consequência disso, sabe? Nada impede que você ultrapasse um farol vermelho, seja por uma questão porque você acha que está correndo um risco de segurança de ser assaltado no semáforo de São Paulo, ou porque você está desesperado para chegar na sua casa e ir no banheiro. Sabe, mas você ultrapassar o farol vermelho, você, na hora que você recorrer pro Detran, não, ele não vai querer saber se você quer ir no banheiro. Sim. Desculpa. É. Sabe, se você tava ali fazendo nas calças e você não tinha uma garrafinha para pelar ali na hora. A gente não tem autorização para passar o sinal vermelho, nem para abrir espaço para ambulância passar. Então, sabe, você é obrigado a recorrer e uma Sim. série de coisas, e nem sempre você consegue. Sabe? E, aliás, essa questão de recurso é uma outra que as pessoas precisam aprender a fazer também. Não adianta você receber a cartinha lá, você foi multado, você sofreu uma penalidade e tal, não sei o que, se ligar pro síndico e falar assim, tira. É. Cara, o síndico, ele aplica. Recorre quem, e vai lá na Assembleia justificar. Quem recorre, ou é um conselho, ou é uma Assembleia, ou é o Judiciário, e tem um rito para isso. E tem um rito para isso, para que a coisa seja feita. Não adianta você mandar uma mensagem pro WhatsApp do síndico e dizer o seguinte, olha, eu tava desesperado para ir no banheiro, por isso eu apertei todos os botões do elevador. Entendeu? Então, cara, tudo bem que aí ia demorar mais, né, cara? Aí não ia conseguir. Mas a penalidade dentro de um condomínio, para mim, é o atestado da falência da sociedade. Eu tô com uma situação, nesse condomínio a gente tem um Honda. Então, o Honda fica lá das 11 da manhã às 11 da noite, a função dele é essa, rondar o prédio. E aí ele bateu uma foto de uma unidade com lixo do lado de fora. Aí a moça justificou, não, mas a minha faxineira foi só alguns segundos. Como que ela sabe que foram alguns segundos se ela não estava lá? Ele passou, fotografou e foi notificado de que tinha um saco de lixo do lado de fora. Quando você vai levar o lixo na lixeira, você não tem necessidade de botar o lixo do lado de fora. Você deixa o lixo do lado de dentro. Na hora que você for sair, você pega é o que a gente faz em casa. Você pega o saco do lixo, fecha a porta e vai na lixeira levar o lixo. E aí ela tá falando assim, vocês me notificaram por causa do lixo alguns segundos do lado de fora. Porém, vocês não resolvem o barulho que eu tenho com a unidade de cima. E aí pra justificar. Com E aí ela fala assim... Acontece isso com você? Não. E aí ela fala assim... Aí vocês falam pra mim que eu preciso que precise de mais de duas, três pessoas. Vocês têm três fotos, assim mesmo? Vocês têm duas, três fotos do meu lixo lá fora? E aí a mocinha falou pra ela, não, existe uma foto. O Honda passou e viu. O barulho precisa de mais de uma pra saber se é perturbação. É para a unidade ou se a perturbação é para o condomínio. Por isso que precisa. Não é uma coisa mensurável facilmente. Nós já fizemos programa sobre barulho aqui. Então, essas situações que as pessoas... O que tu falou bem do trânsito. Tu recebe a multa, tu paga, vai ficar doido e vai falar assim, caramba, eu passei, eu não vi o guarda ali, eu não vi o radar, eu não vi que o sinal fechou. Mas tu vai pagar. Sim. Não, assim como... É mais fácil, né? Quando você tem uma... você não concorda com a sua conta de energia elétrica, né? Você não concorda com a sua conta de gás, você pode não concordar, mas você vai pagar. Agora, você recebe... Não concorda com a sua conta de água, mas você vai pagar. Agora, recebe um rateio lá da conta de água e de gás, o que eu mais ouço. Não, mas isso aqui... Eu não gastei isso. Isso aqui tá errado. Eu não consumi isso. Tem condomínio que é com gás, eu não escuto absolutamente nada, porque é com gás que cobra. E é muito mais caro. Né? Eu não escuto nada. E aonde a gestão própria, a gente... Não, é absurdo. É a mesma coisa da penalidade. O que eu acho engraçado é quando você pega esses... Muitos problemas são subjetivos, a questão do barulho, a questão do incômodo por conta do cachorro e não sei o quê. E outro dia
eu estava num dia não muito bom, que não tem sido algo muito raro ultimamente, muito raro, né? Mas a pessoa me liga e fala assim: Mauro, eu estou com um problema. Aí eu peguei e falei assim: ótimo, então vamos começar já reconhecendo. Se você está com um problema, o problema é... seu. Seu. Não queira passar por... Não venha querer transferir a responsabilidade de resolver esse problema para mim. Eu posso até ver como é que eu posso te ajudar. Mas o problema vai continuar sendo seu. Sabe? E é aí que começa todo esse monte de confusão dentro de condomínios. Tudo é problema do síndico. Tudo. O que uma pessoa faz, o que outra pessoa faz, o que incomoda um, o que incomoda o outro, e tudo você tem que resolver. E não basta resolver aplicando uma penalidade. Você tem que resolver indo lá, encostando uma arma na cabeça do cara, do teu vizinho de cima, e falar pra ele: olha, se seu filho não parar de jogar bola e incomodar o vizinho de baixo, eu vou ter que te matar. Vou te dar um tiro. São coisas assim que... É isso que as pessoas imaginam que nós, como síndicos... Super-heróis, que nós, como síndicos, temos que fazer. E se a gente não fizer isso, ele vai fiscalizar e vai reclamar de todas as penalidades. Não, e tu é o pior síndico do mundo. Você é o pior síndico do mundo. Eu não sei se vocês já perceberam isso, se é uma percepção minha... Mas em condomínios, eu tenho alguns condomínios que tem maior índice de inquilinos. Eu tenho condomínios que 70% é inquilino. Cara, e nesses condomínios é muito pior a questão do desrespeito às regras. Porque eu penso assim, quando você é o proprietário, aquilo é seu patrimônio, você cuida aquilo com carinho, né, suou para comprar, você toma um certo cuidado, né? Agora, quando você loca, né, o imóvel, muitas vezes as pessoas não estão nem aí. Se vai quebrar, se vai estragar, porque estragou, não tá bom, ele vai, pega lá e muda para outro lugar. Então, talvez seja uma percepção minha isso, mas onde tem o maior índice de inquilinos, né, condomínio com muito inquilino, tende a ter maior índice de ocorrências, né? E uma coisa que eu também percebo, falando aqui um aspecto em relação à advertência e multas também, algumas situações que é difícil a gente atuar, né? Tem um condomínio que no térreo não tem vaga coberta, tudo descoberta no térreo. E é ali que fica a área da criançada. E então é um condomínio que tem muitas crianças ali que ficam correndo, gritando, brincando de pega-pega, né? Jogando bola não pode, então futebol até a gente consegue, né? O Mauro também tem esse problema, que é um condomínio vizinho nosso, meu dele. Eu ia te perguntar se era o gêmeo. Jogando bola não pode, mas futebol a gente... jogando futebol não pode, então assim, futebol até, mas gritar, correr, isso incomoda demais alguns moradores, principalmente os do térreo, que estão principalmente na janela, né? Só que aí você pega e fala: meu amigo, não tenho como. Aqui fala que não pode jogar bola. Beleza, bola, patins, skate, a gente consegue coibir. Mas agora, você vai proibir as crianças? Tem um playground das crianças ali na porta, na janela dele. De ficar como correndo. Que você vai proibir as de gritar, de brincar, ou brinca quieto? Então, enfim, aí existe aquela cobrança dessas pessoas para que multe, para que divirta. Aí você tem membros do conselho desse condomínio que é radical. E não, você tem que multar, você tem que advertir. Eu falo: como que você vai multar uma criança? Porque onde eles vão brincar? Né? Eles estão ali, eles não estão infringindo o regulamento interno. Eles estão, que criança brincando grita, né? Grita muito, e aí realmente você não consegue. Fica muito difícil você atuar nessa situação. Pessoal, a gente vai só sintetizando um pouco o nosso objetivo do programa hoje, nessa parte de notificações e multas, das infrações em geral. Né? Uma das infrações, inclusive, que existe, uma penalidade que existe, é o não pagamento da cota no dia. No meu condomínio lá, a cota vence dia 20. Se eu não pagar dia 20, eu tenho uma penalidade, que é a multa, os juros e a correção monetária. Que, aliás, é outra coisa, né? Se você atrasa qualquer boleto... Você paga sem reclamar. Você paga sem reclamar, mas se atrasar o do condomínio, vai reclamar dos juros e da multa. Vai tentar tirar. Vai tentar tirar. E eu sempre falo que a gente não pode tirar. Então, assim, é importante que os condôminos, que os moradores, sejam inquilinos ou proprietários, que eles tenham essa consciência de que, se eu fiz alguma coisa que infringiu uma regra, eu vou ser notificado. Se você foi notificado, a notificação é um aviso, você está recebendo um aviso de que você cumpriu, você não cumpriu, né, com a regra, que você descumpriu a regra, para depois você ser multado numa reincidência. Eu não posso alegar que eu não conheço o regulamento, não posso alegar desconhecimento da lei,
né? E o regulamento interno, a convenção, é a lei dentro de um condomínio. Então é importante a gente fazer essa autoanálise e ter uma atenção em relação às... Licença só um pouquinho, era para você encerrar o programa, não para você fazer um programa novo. É. Não, então é o bullying que eu sofro. Pessoal, curta e compartilha, já chamou a atenção. Curta e compartilha, eu já ia encerrar, tá vendo? Curta e compartilhe com o máximo de pessoas que você conhecer. Estamos nas plataformas de podcast, mas tem alguma coisa que eu estou esquecendo? Para comentar, porque você, quando abriu o programa, não pediu para o pessoal comentar, né? Comente sobre os programas, ajude a gente a melhorar cada vez mais. Até o próximo programa. Obrigado.